corações. Receba a nossa querida ideal, a Lua Reis. Para mim, particularmente, a melhor parte. Então vamos às nossas apresentações. Número 4, Fernando. Ele representa a equipe Cícero Tinho, está na categoria de 66 quilos. Senhoras e senhores, façam barulho e recebam o Wesley. E no meu corner azul, lutando também na categoria até 66 quilos, representando a Gatitas de Barra Munhaçu. Senhoras e senhores, recebam Osmar Santos! E nosso arsenal, Bruno Reis. Thank you.
vamos ao resultado final. Luz escala é essa. E o vencedor, guarda vermelho, o Wesley. Vamos continuando então. Vamos para a nossa segunda luta de MMA amador da